A ameaça vem da terra. Os canhões de luz são usados pelas casas noturnas para atrair os clientes. Mas eles não são apenas sinal de diversão. Representam perigo lá em cima para a navegação aérea. Os peixes alcançam as nuvens e podem atrapalhar os pilotos na hora do pouso. A pedido da Infraero, o Ministério Público Federal expediu recomendação a 30 estabelecimentos noturnos para que deixassem de usar o equipamento. Muitos continuam ignorando a solicitação. No manual dele diz 30 quilômetros para cima, né? Mas só que a gente acha que é mais, porque tem gente que liga, olha, vocês estão em Santana, a gente está em Macapá, o pessoal liga, olha, vocês já ligaram o canhão de vocês? Já. Ah, a gente está vendo aqui em Macapá. Então, devido a ele fazer um ângulo de 60 graus, então ele, até a pessoa que está para trás pensa que ele está de frente, devido à potência de ser tão grande, sabe como é que é? Existe um outro equipamento bem menor, mas com igual risco, que vem tirando o sossego dos pilotos, principalmente da aviação regional. São canetas, aparentemente inofensivas, que emitem raio laser. O raio de luz verde é bastante potente, tem um longo alcance, capaz de chegar às cabines dos pilotos. É o momento mais crítico da operação de pouso e decolagem. É quando está em baixa altitude, na velocidade reduzida, e o piloto está muito atento aos procedimentos no momento do pouso. Isso pode tirar a atenção do piloto naquele momento, bem como provar a cegueira momentânea. Isso pode vir a causar um acidente. De acordo com relatos de pilotos, o uso do raio laser está a cada dia mais frequente. Nos últimos 2 meses, 17 reclamações foram registradas na Infraero. As aeronaves são alvo da brincadeira de mau gosto, principalmente quando estão sobrevoando o município de Santana, área usada para finalizar o procedimento de pouso. Esta semana, a Polícia Civil conseguiu identificar 4 adolescentes apontando laser para um avião. Eles foram levados para a delegacia especializada em atos infracionais e vão cumprir medida socioeducativa. Os casos também são encaminhados à Polícia Federal. A aeronave geralmente transporta, a aeronave voo comercial transporta 120 pessoas. Então está colocando em risco a vida de 120 pessoas. Essa prática, na realidade, é um crime inafiançável, que a Polícia Federal pode e deve coibir. As canetas são vendidas livremente no comércio. Em Macapá, custam em média R$ 50. A procura é tão grande que o artigo mal chega às prateleiras e já acaba. Nossa reportagem procurou o produto em várias lojas importadoras. Em todas, as vendas estavam esgotadas.